Hoagie? Hoagie! Where are you? Pink Fog! Hoagie! Pink Fog! T-Rex! Tiranossauro Rex! O melhor dos caçadores! Tiranossauro Rex! Quem vai ser minha presa? Vejam meus dentes e minha mandíbula! Nada jamais fugirá de mim! Tiranossauro Rex! O melhor dos caçadores! Tiranossauro Rex! Quem vai ser minha presa? Os meus olhos e meu nariz são poderosos. Nada fugirá de mim. Pede truculentos dentes? T-Rex! Pede tamanho imenso? T-Rex! Pede terrível dinossauro? T-Rex! Oh, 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 oh. Caçadores! Tiranossauro Rex! Quem vai ser minha presa? Ouçam meu rugido, ouçam os meus passos. Nada jamais fugirá de mim. Nada consegue fugir de mim. Come play on our apps! Search for Pink Fong on YouTube!